Eu quero que vocês recebam ele, que vai fazer uma participação com a gente. Muitas palmas para Vini Santos, palmas para ele. Tudo bem, tudo bem? Boa noite, boa noite. Boa noite. Meu nome é Vini Santos e eu sempre, antes de começar, eu gosto de falar que eu tenho uma deficiência física. Então, eu já queria falar logo de cara, que eu sei que vocês vão perceber, sei que vocês já estão olhando. Então, eu já vou falar também para não ficar um clima chato, desagradável aqui com vocês. Então, sim, eu tenho o beiço grande e... e é um constrangedor, assim, para mim, porque a Angelina Jolie também tem o beiço grande. Só que, no caso dela, é lábios carnudos. No meu caso, é beiço de bisteca, sala de sapato, beiço só. Esses dias eu fui na farmácia, pedi a manteiga de cacau com a tosta Doriana. Esses dias acabou o show e uma mulher veio falar comigo, ela falou, nossa. Ela falou, nossa, você deve fazer loucura com seus lábios. Eu falei, eu faço. Ela falou o que eu... Na verdade, eu tive paralisia infantil quando eu nasci. E aí paralisou todo o meu lado direito do corpo e afetou mais a minha mãozinha. E minha mãe foi em vários médicos para tentar descobrir o que tinha acontecido. Só que nem o médico sabia o diagnóstico. Então eu cresci e inventei meu próprio diagnóstico. Foda-se, inventei. Então quando alguém pergunta para mim, Vini, o que aconteceu com a sua mãozinha? Eu respondo, manga com leite. Que eu tava comendo manga... Tava comendo manga, tomei um Yakult, nem leite mesmo. Paralisia infantil tem alguns sintomas, por exemplo, espasmos involuntários. Quando eu fico muito nervoso, a minha mão fecha. Olha só minha mão agora, não parece que eu tava segurando um balão, ele voou, eu não percebi. Quando eu era pequeno, eu gostava de jogar... Joaquim Pô, mas sempre perdia, sempre jogava pedra. Antes de começar o show, o Santiago perguntou pra mim, Vini, você tá nervoso? Eu falei, cara, tô com o cu na mão. E aí... Vocês acreditam que com tudo isso eu ainda fui espermatozoide mais rápido? Eu acho que nem fui tão rápido, eu peguei fila preferencial pro útero. Eu tô fazendo boxe agora. E aí, cara? Eu tô fazendo boxe agora e eu acho que eu sou bom no boxe. Eu acho que eu sou bom. Que o meu apelido lá na academia é Popoliomelite e... Eu sou casado e a minha mulher não é deficiente, porque a pessoa acha que deficiente tem que casar com deficiente, né? Formar um clã, assim. E eu fui pedir minha mulher em casamento, assim, eu fazer uma surpresa pra ela, né? Eu coloquei a aliança dentro da mãozinha. E tá aqui até hoje, eu não consigo. O pessoal também acha que deficiente não transa, assim, né? E eu, assim, modesta parte, lógico. Eu transo bem, assim. Não, é sério. Não entendi a risada. Eu transo bem. Nossa, eu não dou tapa, eu dou soco. Eu sou... Eu? Eu tinha uma ex-namorada que ela tinha uns fetiches, assim, aí um dia ela falou, Vini, você faz uma posição pra mim? Eu falei, faço. Ela, você faz a posição de cachorrinho? Aí eu fiz, ela falou, ai, tá com a patinha quebrada. Eu
Mas eu fico falando de deficiente, assim, fazendo os vídeos falando deficiente. E aí, esses dias, uma mulher comentou num vídeo. Ela falou, Vini, gosto das suas piadas, mas o termo correto não é deficiente. É pessoa com deficiência. Eu falei, moça, obrigado. Eu não sabia que a gente tinha razão social, assim. Só de não me chamar de lango-lango, eu já tô muito... Porque a gente não tá nem aí com a forma que vocês chamam a gente, sabe? Tipo, a gente sofreu preconceito a história toda e aí agora vocês querem corrigir chamando a gente da forma correta. Me dá um carro com desconto, sabe? Me dá um carro com desconto e me chama de puta manca. Eu não tô nem aí. Eu vou. A gente tá nem aí. Eu tenho um amigo que ele é gordinho e tem uma perna só. O apelido dele é Pirulito. E tá tudo... Não, mas... Você chama, ele vai. Eu tenho outro amigo que ele é vesgo, e vesgo não é deficiência, nem dá carro, nada. É só pra falar. Ele é vesgo, e o nome dele é Matheus. E o apelido dele é Motorola, porque V3. Não é bom V3. V3. Eu gosto de ser deficiente, assim, eu gosto. Tipo, eu tenho assento preferencial no ônibus, eu tenho fila preferencial no banco, eu estaciono em qualquer lugar, eu não pago PVA e eu tenho 27% de desconto na compra de qualquer carro. Assim. Eu não tenho a deficiência, eu tenho um Groupon na mão. Assim. A mulher pergunta, vai pagar? Como foi? Pip, paralisia. Eu fui fazer um show em Campinas recentemente e aí uma mulher me abordou, ela falou, Vini, eu sou pastora e eu queria curar a sua mão. Falei, antes disso, tem um tempinho, rapidinho. Eu estou treinando umas imitações e aí eu queria fazer com vocês, eu posso? Pode. A primeira imitação, eu faço o Faustão se ele tivesse paralisia na mão direita. Posso fazer? Pode. Ô, louco meu... São três, calma. 7h37. Essa é a segunda. Eu faço o Bolsonaro se ele tivesse paralisia na mão direita. Tá ok. Que a minha versão é uma arminha e uma granada. E a última, eu faço um comediante que não tem paralisia na mão direita. Casamento é foda, né? Boa. Aí eu tava falando, a evangélica veio falar comigo, né? Ela falou, olha, é a primeira vez que eu senti isso no meu coração e eu queria curar a sua mão. Falei, moça, eu ganho dinheiro com isso, assim, acho que nem... Não é bom mexer com isso. 20 anos atrás, eu acho que era bom. Agora... Vou ter que entregar o carro. Por quê? Porque minha mão abriu. Por quê, senhor? Ah, minha mão abriu, aí... Me dá um Corsa aí. Pô, e aí ela começou a falar que fazia... Que, e ela, assim, ela era muito nova para ser pastora. Ela era tipo uma jovem aprendiz do pastorado, assim. Ela era. E aí ela falou que nunca tinha feito isso, mas ela tinha vontade. Eu falei, cara, ela tem tanta vontade que vai que dá certo. Eu não sei. Eu falei, mas tem que ser aqui? Ela falou, tem que ser aqui. Eu falei, agora? Ela falou, agora. Eu falei, então tá bom. E aí ela começou a fazer oração e ela fechou o olho, que foi um erro dela. Porque, como eu falei para vocês, quando eu fico nervoso, a minha mão fecha. Mas, quando eu estou tranquilo, a minha mão abre. Faz um negócio assim, dá para ver a palma. E aí eu estava tranquilo na hora. E eu achei uma boa ideia, já que...
já que ela fechou o olho, eu tentar mostrar pra ela que ela conseguiu, sabe, assim. E aí ela colocou a mão na minha cabeça, fechou o olho e começou a fazer oração. E aí eu comecei a abrir a minha mão, tal qual uma flor que desabrocha, assim. E aí ela começou, Jesus, cura a mão do Vinícius, tal. E eu comecei, deixei as duas mãos abertas para ela saber que eram as duas mãos que tava. Quando ela abriu o olho, ela falou, meu Deus, eu consegui, eu curei a sua mão, o que você acha disso? Eu falei, curou minha mão, mas fudeu minha fala, né, mano? Senhoras e senhores, muito obrigado. Meu nome é Vinícius Santos.